pronto, mas a mamãe ainda tem que tomar banho, filho. Opa. Gente, bem-vindos a um vídeo novo aqui no canal. Tô aqui na casa do meu irmão, porque como vocês podem ver, tá ruim lá fora, tá muito ruim. O vento, assim, nossa, gelado, tá cinzento, tava chovendo. Então, né, como é sábado, meu irmão tá de folga, as crianças estão em casa, eu decidi vir aqui para as crianças brincarem. Até a Shira ficar cansada pra tirar a soneca dela, aí eu vou ter que enfrentar essa ventania de novo. Mas a Alice não para. Pelo menos estão se divertindo. Vamos ver até quando dura. Filho, nossa, tem até chocolate no seu pescoço. Deixa eu limpar. Meu irmão foi promovido no trabalho. E eles mandaram um bolo pra ele. Que legal. Então, para nossa felicidade, a gente vai comer o bolo. Vai ser o meu café da manhã. Eu já tenho. Vai igual um clock, entendi, né? Shira adormeceu na bicicleta. Ela tava muito cansada, então eu consegui fazer a transferência na cama. Não sei nem como, mas ela tá dormindo. E o Itai ficou lá na casa do meu irmão. Ele não quis vir junto pra casa e meu irmão topou ficar com o Itai. O Ilan vai buscar ele já já. Daqui a uma horinha ele já tá de volta do trabalho. Então eu vou ter uma hora sozinha aqui em casa. Nada mal. E é isso, vou fazer um lanchinho, tirar meu casaco, trabalhar um pouquinho, relaxar um pouquinho. Que bom. Shira acordou, acabou de comer um pãozinho. E o Itai tá voltando pra casa com o Ilan também. Eu vou aproveitar, tem uma coisa que eu não aguento. Ah, tem um pãozinho aqui no chão, filha, que você deixou cair, ó. Ó o pãozinho aqui. É, você deixou cair. Vocês estão vendo esse espelho? Sujo, né? Obviamente, porque as crianças estão sempre mexendo nele. Mas tem aqui, ó. Essa
essa mancha. Acho que o Itai tava com a mão suja, foi mexer aqui. Então, eu vou passar um paninho. Não vou nem limpar, assim, bem direitinho. Só quero tirar mais ou menos as manchas. E, sim, gente, vocês vão me ver agora o resto do dia assim, tá? Com a malha suja. Porque a Shira se esfregou em mim com um pãozinho. E é isso que temos. Vamos ver, eu passei um produto de limpeza. Eu acho que já vai ser suficiente. Eu desisti de querer ter vidro e tudo, espelho limpo. Mas quando tem tanta mancha, aí eu não aguento. Deixa eu passar um pano seco por cima. Não sei se foi uma boa ideia. Bom, a mancha que tava me irritando saiu. Pronto. Tá limpo. Gostei. E aí, filha? Gostou do resultado do espelho? Lindona. Ai, vocês querem ver uma coisa fofa? Shira, eu te amo, filha. Eu te amo. Eu descobri que sempre quando eu falo eu te amo pra ela, ela vem me dar um beijo. Papai chegou em casa com pitas. Então é isso que a Shira está comendo. E, gente, olha só. A tarde inteira agora, previsão de chuva, né? Então eu ainda queria sair para um café, tomar um café. Ir para um café para tomar um café. Não vamos mais, né? Então, temos pita com queijo, meu cafezinho aqui em casa mesmo, meu colágeno e os meus suplementos que eu esqueci de tomar hoje de manhã. E a malha só tá piorando. Olha só os meninos se divertindo, se jogando em cima dos travesseiros. Meu Deus. Meninos sendo meninos. E essa daqui, essa daqui calminha. Só olhando pra tia Suzana. São literalmente macaquinhos, ó. Meu Deus. Pedimos sushi mais uma vez. Gente, esse sushi é o melhor. Que é isso? Que é isso? As crianças estão dormindo, pelo amor de Deus. É, esse sushi é o melhor da vida. Uma delícia. Meu Deus, bom dia. Essa aqui vai ser a terceira vez que eu vou tentar gravar esse pedaço pra vocês. E eu não tô conseguindo. Não tô conseguindo. Ai, não sei porquê. Eu preciso compartilhar uma coisa com vocês. Afinal, né, somos amigas e eu compartilho tudo. É, quase tudo. Assim, eu tava gravando o meu vlog 2 dias atrás. Ontem eu não consegui continuar, porque eu tava muito frustrada, revoltada com alguns comentários que eu li. E eu sei que faz parte, que nem todo mundo, que a gente não vai conseguir agradar todo mundo, e eu não quero. Mas os comentários de ontem me pegaram um pouquinho, e nem foram tantos. Mas eu sei que tem pessoas que pensam como essa moça que comentou. Então por isso que eu queria sentar aqui e conversar um pouquinho com vocês sobre isso que eu li. E eu vou tentar ser curta. Os comentários que eu li foram sobre o vídeo da vizinha reclamando aqui embaixo. E é um assunto muito complicado, porque se trata de outras pessoas que estão incomodadas com os barulhos daqui de casa. E isso é muito chato, gente. Muito chato. Já fiquei frustrada bastante. Porque a última coisa que eu quero é que outras pessoas fiquem incomodadas nas próprias casas. Não é isso que a gente quer. E o Ilan e eu, a gente tem uma batalha, uma luta diariamente sobre isso. Enfim, é uma situação muito complicada. Ao longo prazo, a gente quer se mudar, a gente precisa se mudar. Mas, pro momento, é o que temos. A gente já conversou 2 vezes. Ela veio aqui em casa conversar. E teve um momento que a vizinha falou que ela conseguia ouvir as nossas conversas. E foi aí que eu comecei a não levar muito a sério. Porque isso daí é impossível. A gente mora num prédio novo e é impossível ouvir conversas dos outros. Então, quando ela falou isso, eu pensei, você tá exagerando um pouquinho. E tá tudo bem. Eu entendo que você tá muito chateada. Mas não vamos exagerar, né? Porque ouvir conversa é impossível. Por isso é que no vídeo que eu compartilhei, que a gente recebeu um telefonema, eu tava meio que, rindo um pouco. Porque no momento,
não temos soluções para isso. E assim, o que me pega é algumas pessoas falando que a gente não bota disciplina, que a gente não é rígido, que a gente deixa as crianças fazerem de tudo aqui em casa. Isso não é verdade. Os momentos que a gente fica bravo com as crianças, que a gente conversa com eles, que a gente tem umas conversas mais difíceis, eu não gravo. Então, assim, eu compartilho muitas coisas com vocês, 30 minutos de vlog, mas o dia ainda tem 24 horas e muitas coisas vocês não vão ver. E são esses momentos que a gente fica bravo. E a gente fica bravo todos os dias. E uma das questões é quando o Itai faz barulho. O que é uma pena, porque o Itai, ultimamente, e acho que vocês estão vendo também, ele tá um amor, gente. O Itai teve uma fase tão difícil de muitas birras. Muitas birras, gente. E agora parece que as birras diminuíram muito. E o que sobrou é o nosso filho, que na verdade é tão gentil, tão amoroso, tão cuidadoso. Gente, o Itai é especial demais. Ele é muito alegre, energético. E sim, ele precisa ter aulinha de dança, aulinha de judô, natação. A gente vai botar ele nessas aulinhas. Só que só pode a partir de 4 anos. Então vocês entendem a minha frustração? Ter um filho elétrico aqui em casa, sendo que às vezes lá fora tá muito gelado, a Shira dorme, tá muito frio, tá chovendo. E o que a gente só quer é que ele gaste a energia dele. E ele não faz isso nos horários que a moça aqui embaixo tá dormindo, tá? Ele faz os horários que tá todo mundo acordado, trabalhando. À noite, a partir das 7, todo mundo fica em silêncio aqui em casa. Eles dormem às 7h30. Então é uma situação bem complicada para ela e para nós também. Então por isso que a gente, infelizmente, dá bronca nele quando ele faz barulho. Mas eu não mostro para vocês. Então isso me frustrou bastante. As pessoas achando que a gente não é rígido. O que eu entendo, porque por trás dos vídeos parece que não somos. Leve em consideração que não tudo que vocês estão vendo é 100% realidade. Um exemplo, eu tava maratonando meu próprio canal de quando o Itai era menor. E só eu sei o quanto eu não tava 100% feliz. Tava passando por momentos difíceis, tentando me encontrar como mãe. E eu tava vendo os vídeos desse período e eu não me reconheci. Engraçado isso, né? Porque não era o que eu queria transmitir para vocês naquele momento. Então eu tava, ai, o Itai aqui em casa, vou fazer comidinha. Sendo que por dentro eu sei que eu não tava 100% bem. E eu não me reconheci, gente. Eu pensei, meu Deus, quem é essa moça? Curtindo a vida, romantizando a maternidade, sério. Só para vocês terem uma ideia de que o que vocês vão ver nos vídeos de qualquer canal não necessariamente é a realidade. De fato, não é. Eu acho até interessante as pessoas falarem, ah, Raquel, você reclama tanto e tal, porque eu assisti acho que uns 15 vídeos e eu tava de boa com a vida. É complicado, né, gente? Eu tô desabafando aqui com vocês porque realmente tava precisando disso. Tava aqui preso, sabe? Quando você quer contar pro mundo, mas não dá. E eu cometi o erro de ficar reagindo nos comentários que não me agradaram. Sabe o que que é? Às vezes dá vontade de largar de tudo. Dá vontade. Dá vontade de desistir. Eu queria ter esse bate-papo com vocês ontem. Aí tá, as crianças estavam em casa e o Ilan também. E o Ilan queria que eu participasse da aulinha de yoga que eles estavam fazendo. E eu tava conversando com vocês. Aí ele veio me chamar, Raquel, vem, o que que você tá fazendo aqui no quarto? E eu me tranquei no quarto porque eu sei que, como eu não trabalho com microfone, hoje em dia que meu microfone quebrou, eu sei que vai ter barulhos e tal, então eu fui pro quarto. Aí eu perdi aquele momento que eu tava tentando conversar com vocês, e aí, né, porque é o meu trabalho, eu levo muito a sério. Eu já tô faz tanto tempo no YouTube e eu não quero desistir. A câmera faz parte da minha vida sempre. E aí, às vezes, eu penso, meu Deus, será que isso é saudável? Será que para as crianças isso faz bem? Ao mesmo tempo, eu sou muito grata que eu consigo trabalhar com isso. Me traz bastante oportunidades. Só que aí, sei lá, eu fico pensando, será que é para mim mesmo? E aí esse comentário que eu achei um pouco chato, um comentário bem longo, a pessoa também falou, ah, é porque a fulana, o canal dela é legal, porque ela realmente inspira outras pessoas, ela ensina, e se você saísse dessa, você também ia ver que seu canal ia crescer. E aí eu fiquei muito triste, porque eu não quero fazer o que a fulana tá fazendo. Não seria a Raquel. Eu gostaria de crescer sendo eu. Eu sendo eu. Eu fazendo vocês rirem, fazendo vocês chorarem comigo, inspirado, meu jeito. Mostrando que, mesmo às vezes as coisas sendo puxadas, a gente consegue encontrar uma leveza.
em tudo isso. Às vezes com a câmera, eu sei que o Itai tá gostando e tal, mas às vezes eu penso, será que é legal ele me ver com a câmera o tempo todo? São essas as coisas que passam pela minha cabeça ultimamente, porque agora eu vejo ele crescendo e ele tem um telefone fake, e aí ele fica me imitando. Oi, gente, hoje eu tô. Aí eu fico olhando pra isso pensando, meu Deus, ele tá me imitando. E ele me vê bastante com essa câmera. Será que isso é legal? São muitas coisas, são os comentários, são eu pensando nas crianças, no meu trabalho, pra onde que eu quero ir com isso. Bom, eu vou ficando por aqui, senão eu fico o dia inteiro falando, conversando. O que eu quero que vocês realmente se lembrem é o que eu falei, que não tudo que vocês vão ver necessariamente é o que acontece aqui em casa, tá? Tem muito mais que vocês não veem. Bom, é isso. Então eu vou ficando por aqui. Se inscreve e a gente se vê no próximo vídeo.